Alô, de onde fala? Regional do ano de Rio de Janeiro. É do Sindicato dos Professores? É Regional do Andes, do Rio de Janeiro. Ah, tá. Querido, deixa eu te falar uma coisa. Eu vi que aprovaram aqui uma moção e aí eu gostaria de saber como é que eu faço para receber. Que moção? Moção de repúdio. A vereadora. Sim, estou falando de... que moção. Oi? Que moção? Em que evento? Olha, foi um evento na UF. Aí foi o 62º Conselho Nacional do ano. Ah, sim, o 62º CONAD, tá? Ainda não foi. Ainda não recebemos o relatório do que foi divulgado lá. Ah, tá. Você sabe se vai ter uma solenidade para eu receber essa moção? Não sei. Não sei nem de quem é você. Sou o vereador Carlos Jordi, que fizeram essa moção. Eu queria saber como é que eu posso pegar. Olha, você pode tentar baixar no site do Andes. Deixa eu ver se no site do Andes já tem liberado alguma moção. Tá bom. Referente ao CONAD. Porque o CONAD, ele terminou no domingo, que foi anteontem. Ah, entendi. Então tá. Fala depois aí, quem que é o responsável? Tem o presidente do sindicato, alguma coisa? Queria que de repente ele pudesse entrar em contato comigo para eu receber essa moção. Entendi. Foi aprovada. Moção. Deixa eu ver. Tem aqui. Para os servidores do Rio Grande do Norte. Contra a aprovação da LDA. DO. Recusa o discurso de ódio do público. Você é o André pegou? Quem? Você, quem não entende? Carlos Jordi, né? Isso. Carlos Jordi, sou eu. No momento, aqui no site, ainda não está disponibilizado, não. Ah, tá bom. Depois você entra em contato comigo, então, que eu gostaria de receber. Tá ok. Tá bom? Tá ok. Obrigado, querido. Nada, boa tarde. Ah, só mais uma coisinha, tá? Bolsonaro 2018. Tchau, querido.